Bom dia, angolanos. Eu não vim falar muito, até porque estou na hora de trabalho, nem tenho mesmo que trabalhar. Eu só quero que tu ouças a mensagem que o Anselmo Ralph deixou para ti, que és angolano. Ele deixou uma mensagem para ti, convém que tu ouves. Hashtag basta. Parabéns, Anselmo, pela iniciativa. Essa é a altura, já chega de pobreza, já chega de crianças a comerem no lixo, já chega. Eu podia estar aqui, muitas das vezes eu passo maior tempo do tempo, mais aqui em Portugal, e podia dizer, epá, olha, e fazer vista grossa o meu povo em Angola, mas dói-me o sofrimento, dói-me muito o sofrimento. Epá, quase veio lágrimas nos olhos de pensar quanta gente morre de fome, quanta gente come de lixo. E epá, já chega, já chega. Para todos os angolanos, não percam a esperança. É a nossa hora, a altura de questionar. Sempre nos disseram que nós somos um povo bueiro, né? Então vamos ver agora. Temos que questionar.